Quando surge nossa integração e unidade? Mestre Sananda, Jesus, canalizado por Tiago Strapasson, em janeiro de 2018. Amados irmãos, que a luz os abençoe hoje e sempre, que o amor os irradie para que a prosperidade os eleve. Sou eu que estou aqui, seu irmão de amor, Sananda. Minha alma está repleta de amor, de pureza, de paz e alegria, porque esse é o estado que me encontro e não há outro possível. Há somente essa plenitude que nos veste e irradia de luz. De um estado de pureza interior, nos elevamos à mestria de nossa própria integração e unificação. E por isso, os abençoo com essas palavras, porque nesse estado de irradiação há muita luz, muita paz, muito amor e prosperidade a entregar a todos que estão abertos a nos receber. Do amor que brota desse estado de leveza interior, derramam os frutos da benevolência universal em prol de tudo aquilo que nos dignifica, que nos engrandece e nos abastece. Mas sabemos que na matéria, esse não é o estado de vibração médio que enfrentam e ancoram. Em seus dias, se deparam com muitas situações que lhes chocam, que lhes arrastam a vibração para níveis menos elevados de ser. Esse estado se dá quando permitem que a consciência adentre nas dores, nos desafios, perpetuando-os na ilusão de que essa morada é definitiva nas suas trajetórias. Mas não, meus nobres, a morada que experimentam é nada mais que uma grande escola da alma, uma casa passageira, a desbloqueá-los das restrições que acumularam nas diversas experiências em que já estiveram. E simplesmente se esquecem do que são. E assim emergem a consciência nos dramas de seus dias, deslocam-se no tempo e no espaço a se restringirem de tudo que se apresenta. Preocupam-se com o futuro e planejam, culpam-se, magoam-se com o passado e se arrastam nesse nível de vibração que faz nada mais do que os prender ainda mais. Mas atentem-se, meus irmãos, que existe um nível médio que refletem em seus dias. Esse é o nível de seus sentimentos e emoções, daquilo que realmente são. Nada mais importa além de observarem quantas vezes, ao longo de seus dias, deixam-se novamente se conduzir por sentimentos menos nobres de revanchismo, egoísmo, angústia, ira, e assim se prendem na sombra de suas próprias dores e ilusões. Porque há um ponto que os resgata da história de drama, dor e sofrimento. Há algo a mais que os retira desse ambiente ilusório. É quando são capazes de lembrar que estão a contribuir com sua vibração para a consciência planetária. Quando se lembrarem disso, e de todo o coração, pelo amor mais puro que possuem, almejarem sua própria elevação, vocês contribuirão de maneira imensurável a cada ser que cruza o caminho que experimentam. E apenas por isso, passam a se lembrar de se vigiarem naquilo que sentem, por amor e por saberem que essa é uma grande contribuição. Todos estão a contribuir, não importa o nível que estejam, mas há aqueles que anseiam por assumir a responsabilidade de sua mestria
e assim contribuírem com a luz, com a consciência em elevação. Esses aumentam o coeficiente de luz planetário ao auxiliarem a muitos outros apenas com sua irradiação. Pois não há, meus irmãos, maior contribuição que essa. Ancorem essa lição e cuidem daquilo que vibram, por amor, por felicidade e simplesmente por permitirem que sentimentos nobres brotem dentro de vocês, a expandirem a consciência a níveis muito maiores que jamais imaginaram serem capazes de atingir dentro de tudo que viveram. E é esse estado de vibração que lhes permitirá irem muito além do que sonharam. E é nesse estado de expansão que me encontro e que trago nessa doce lembrança, para que simplesmente cuidem de si mesmos, pois não há maior contribuição que essa. Apenas cuidando de si mesmos é que estarão realmente a contribuir com o planeta e o propósito que vieram experimentar. Estejam nessa harmonia, nesse equilíbrio, para que em unificação de consciência e unidade possamos estar. Esta é a minha promessa. Vibrem o bem, que em unidade estaremos. Sou Sananda.